Se festaram maior tenente general falurata laika teten parte FF de Teli pronto ona a tua apoia Polícia Nacional Timor-Leste KPN Teli hoje foi segurança ba atividade campanha eleitoral to eleição parlamentar ne remata tamba parte FF de Teli simo ona diretiva hosi governo assunto ne hare kono ba situação de ne ba ora ite ia fulan político ha fulan político ne be agora o super depois a mim hareto como contribuição apoio com nova segurança né e fidelidade né halu sei da ba harede ao o sei que foi em cima diretiva política o sei cara ela não sei da o que estuda depois ao estudo lete da diretiva política né ao halu né diretiva do comando para massa diretiva do comando para depois a mim participa do massa força participa de segurança com essa forma com essa Falou rata lá que tem, de dar uma parte do comando FFT Elimos prepara uma logística a tubele ajuda a força sira ou de halau missão durante a atividade política no lau. É uma quando vai no serviço, logística, né? Parte logística, mas o bato barabara que vai, transporte, comunicação, vai trungurar até depois aí muro, como se tem saúde, sermos prepara, para minha mora, se não me engano, mas nem vai ter plano integrado. Atividade de campanha para partido político Sira se ahu ia quarta-feira Lorenzo Nulo Resencia fulan abril. No eleição parlamentar se ahu realiza e Helon Rua Nulo Resencida fulan maio tinanem. João Bosco Dias, bem-vindo Simenis, GMN.